Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, velho. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um... Peraí, para. Não parou, velho. Lixo. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Francis, galera, é o seguinte. Preparei um compilado pra vocês de Ultimate aqui, tá? Quê? Ultimate que eu tirei no ano 2019 aí, tipo uma retrospectiva, tá ligado? Preparei pra vocês aí, junto com algumas cosquinhas de leve, Storm 4, Jump Force. E bora começar essa enrolação, tá? E outra coisa, um feliz ano novo pra vocês, hein? Tamo junto, mais uma vez aí, é nóis. É tudo de bom pra vocês, tá? Pra vocês e suas famílias, muito obrigado por tudo. E é isso aí. Partiu? Oh, não. Você vai me bater em mim ainda. Batendo a defesa. Sabe o que é essa porcaria? Ó, oh, quase. Boa! Tá complicado o negócio aqui, velho. Fala a verdade pra vocês. Não é fácil ganhar 7 mil a cada 82 meses, não. Vamos lá. Boa! Agora é a hora. Zengão? É, vai defender, não é bobo, né, mano? Aqui é o Franz, galera. O seguinte, depois de muito tempo, né? Depois de muito tempo do lançamento, deu vontade de voltar a jogar, mano. Eu vi um vídeo no YouTube dos caras jogando de Madara. Eu falei, nossa, o jogo tá muito bonito, mano. Eu tenho que fritar na costa nesse jogo também. E acabei baixando de novo, tá? A few moments later. Meu Deus do céu, velho! Meu Deus, cara! Garoto! Nossa, velho! Nossa, não tô acreditando, velho! Não é não? Pagar mais um castelo. Beleza, que vai, gente. Sasuke, por favor. Sasuke, primeiro. Boa. Primeiro do Sasuke, a flechinha que rebenta o peitinho do rapaz pra trás, beleza. Essa que eu tinha, né? Completei o Naruto, mano. Vamos analisar parte por parte agora, beleza? Galera, eu queria tanto ter Shinobi pra jogar esse Naruto, mano, só que eu gastei tudo no Sasuke. Eu tô com 300 e pouquinho, mano. Tô ferrado, velho. Tô no bico do urubu. Você fala assim, ah, eu quero completar antes de gastar tudo. Não tem jeito, velho. Esquece. Ah, eu quero completar tudo no primeiro 500 ali. Não tem como. Se você quiser completar o personagem, você tem que gastar 32 mil Shinobi, porcaria. Boa. Boa, garoto. Por favor, velho. Fala que é ele, mano. Por favor, cara. Por favor. Vem, Tatsan. What? Como que eu vou saber se é ele? Boa. Filé, mano. Ferrou, mano. Já deu ruim. Brincando. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Vem pra nós. Chega, pra mim tá de boa. What? Ou joguei, velho. Meu Deus do céu, cara. Não é possível, mano. Não é possível, cara. Meu Deus, velho. Duas, cara. Vamos ver o que veio. Boa, tiramos só uma skill, mano. Aí, mano, já veio dois ults, agora joga 500 pra pegar ult. Jamais, mano. Tô fora.
Cadê? Falta dois. Não, falta um. Falta dois. Porra, pelo amor de Deus. 50. Cadê? Tamo junto, hein? Tamo junto, velho. Aqui, ó. O que eu falo, eu faço, velho. Eu não sou de ficar falando as coisas que falar, não. Boa, com a estrela. Com a estrela, às vezes é dele. Às vezes. Cuidado que tá vindo o ult da Tsunar também. Boa. Não, não, ó, eu vou explicar uma coisa pra vocês. Não que eu ficaria feliz se viesse a ult do Danzo, tá ligado? Eu não ia nem ligar, falar a verdade pra vocês. Vamos torcer, galera. Torce, ó. Erga as mãos em volta aí, ó. Vai assim, ó. Vai assim, ó. Vamos torcer, muito obrigado, é nóis. Tamo junto. Ô, oh, boa, garoto. Vem pra nós. Tsunade não, não vem Tsunade. Vem Danzo, por favor. What? Garoto, boa. Ah, não, velho. Que... Cara, eu não acredito nisso, mano. Não, não, ó, eu vou explicar uma coisa pra vocês. Não que eu ficaria feliz. Eu sou azarado, cara. Beleza, mano. Até que enfim, cara. Ah, 4 meses esperando essa maravilha aqui, velho. Quando vem outra, né? 4 meses esperando isso aqui, cara. Ô, meu Deus do céu, que alegria, mano. Cara, foi o dinheiro mais bem gasto no jogo que eu já gastei. Na moral, mano. Deixar rodar o mais lento possível aqui, que beleza. Essa que eu já tinha? Acho que eu já tinha já. Beleza. Meu Deus do céu, velho, não acredito, cara. Eu não acredito, mano. Cara, não acredito que veio, mano. Eu não acredito, cara. Nossa, velho. E boa, Itatsan. Itatsan, velho. Oh, meu Deus do céu. Ah, não, velho. Que jeito, velho. Que jeito que aconteceu isso comigo? Tá guardado, mano. Tá guardado pro aniversário. Deu bom já. Deu bom, cara. Nossa, eu tava atrás desse skill daquele Naruto que nem imagina, cara. Nossa. Beleza, ó. Tsunade. Boa. Vamos lá, vamos ver o que vai vir pra nós. Vou deixar rolar sozinho, vai. Deixa rolar sozinho aqui. Suzano. Eu sabia que ia vir Suzano, não sei porquê, velho. Eu sabia que ia vir Suzano, cara. Nossa, velho. Qual pra mim agora, será? Pera aí. Ah, velho. Não acredito, mano. Não acredito, como é que faz aqui? Nossa, peraí, bugou, mano, bugou. Nossa, como eu tô conseguindo fazer aqui, mano? Ah, não tô conseguindo mostrar pra vocês, velho. Velho, nossa, não acredito, mano. Não tô conseguindo mostrar pra vocês, velho. Travou, velho. Ô, que paia. Ah, eu tenho que mostrar pra vocês daqui, velho. Nossa, que passada, cara. Eu não tô conseguindo mostrar pra vocês, velho. Aí, não acredito, velho. Eu não consegui mostrar. Que paia, velho. Nossa. É. É. Boa, garoto. Vem. Minato. Minatão, velho. Boa. Uhul. Beleza. Deu bom. Deu bom já, hein, galera. Deu bom. Cara, nem pra ver uma skill nova, tá ligado? Meu Deus do céu. Eu não acredito, cara. Eu não acredito que falaram isso pra mim, velho. Nossa, mas... Nossa, eu não acredito que veio o Danzo, cara. Cara, o Tomatsukano não quer vir pra mim, cara. Ele não quer vir pra mim, mas esse aqui é fera. Esse aqui é da hora, esse aqui é boa, hein? É tudo que eu tinha, né, mano? Tudo que eu tinha. Boa. Qualquer um dos dois. Qualquer um dos dois. Aí que tá o problema. Tem gente que tirou com 500, velho. Tá vendo? Esse jogo de azar é assim mesmo, cara. Você tem que acostumar. Ah, se viesse carta do Kibo, seria a sorte certa. Louco. Ai, pelo menos um, velho. Pelo menos um, cara. Meu Deus do céu. Gerei na jabiraca agora, velho. Ah, Shisui, velho. Tem que vir Shisui, hein. Bom lá, Shisuizinho. Vem pra nós, cara. Se vir Shisui, velho, é o pulo de corte também, velho. Cara, que palhaçada. Só pode ser zoeira com a minha cara, velho. Não, é sério mesmo.
Era Kotoa Matsukami, velho. Era Kotoa Matsukami. Kotoa Matsukami. Aí, por favor, Sasuke. Por favor, mano. Sasuke. Minato, cara. É, só tem graça e Virdanzo. É verdade, verdade, velho. Verdade. Não, brinca não. What? Ah, não acredito. Por favor, Shibaku Tensei. Shibaku Tensei. Cara, não é possível. O Sasuke não quer vir, mano. O Sasuke não quer vir, cara. Por favor, Kotoa Matsukami, pelo amor de Deus, pra dar bom. Só pra dar bom pra nós aqui, por favor. Por favor. Kotoa Matsukami, velho. Kotoa Matsukami, por favor, por favor. Não vem nadinha. Nossa, pelo amor de Deus, velho. Tá, beleza. O que importa é que eu corri atrás, ó, eu corri atrás do Sasuke que eu podia, mano. Vamos lá, Shisui. Shisui, vai. Kotoa Matsukami. Nossa, esse daqui ia ser azarado, né, mano? Esse daqui ia ser pegar uma 4 estrelas no garantido pra virar 5. Vamos lá, Kotoa Matsukami. Kotoa Matsukami. Ah, meu Deus do céu, cara. Meu Deus, velho. Meu Deus. Ah, não, velho. Quanto tempo? Kotoa Matsukami! Sabe o que eu vou fazer agora? Vou vender ela. Vou vender. Você acha que não tem coragem de vender ela? Vou vender essa carta, sabe por quê? Porque eu sou lixo.